aí, galera, já iniciando os trabalhos aqui na nossa Zafira de São Paulo. Faz tempo que eu não vejo uma Zafira top dessa, hein? Boa de lata, show de bola, olha aí, né? Cor linda, linda, linda. Olha só, estamos desmontando toda a parte de acabamento aqui, ó, para fixar o suporte de cilindro. Por quê? É aquele cuidado que a gente tem com o carro do cliente. O que acontece? O pessoal às vezes vai lá, faz aquela furação em cima dos acabamentos originais, e esse acabamento ele costuma vir um pouquinho mais para cá. Então o certo é desmontar para fazer um padrãozinho de montadora, padrãozinho original, e esse é o nosso trabalho aqui na Lael. Você vê, tá desmontando a parte de cima para a gente poder fazer a fixação aqui na parte inferior, né? Olha só, nós vamos colocar dois cilindros de 7,5 metros, depois a gente guarda o step do cliente que tá ali e também o escapamento, né? Olha só, top, né? Então é isso aí, galera, só mostrando os detalhes iniciais do nosso trabalho. Lembrando que depois, para manter o sétimo lugar, o cliente precisa botar um step mais fininho aqui. O original já não dá tamanho, né? Então esse é o trabalho que a gente faz para esse tipo de carro, para deixar ele top no gás. Todo esse trabalho é construído com muito carinho, com muita dedicação, para que os clientes tenham aí uma satisfação superior na qualidade de instalação do nosso trabalho. Olha aí, esse modelo é modelo Elegance, top demais, né? Então é isso aí, graças a Deus, mais um carro de São Paulo que nós estamos fazendo com muito carinho, com muita qualidade, segurança e tecnologia. Olha o nosso suporte já sendo preparado para o cilindro, ó. Tá vendo? Então essa é aquela parte inicial, parte de fixação, né? Todo esse conjunto bem estruturado, bem elaborado, né? Outra coisa, até para você tirar o suporte do step aqui, você tem que ter um critério também. Tem gente que sai cortando na guilhotina ali, ó, e faz o maior do estrago quando vai tirar o step. Esse é um outro problema que a gente vê muito em carros que são adaptados embaixo. Tá? Então você tem que tomar um cuidadinho onde você leva seu carro para fazer esse tipo de adaptação, porque às vezes o que os olhos não veem, o coração não sente, mais ou menos o que o pessoal trabalha. Por isso que a gente procura sempre mostrar aquilo que a gente faz, não somente para a concorrência aprender aí, mas também para os clientes que acompanham o nosso canal, para as pessoas saberem como que nós cuidamos com carinho no carro dos nossos clientes. Esse é o diferencial da Lael Centro Automotivo aqui em Londrina, tá? Nosso trabalho consiste não somente em teoria, mas em prática, de cuidado, de zelo, de manter o carro do cliente original. Em especial essa Zafira, muito mais ainda. Por quê? Porque o cliente é um cliente que cuida bastante do carro, a gente já identificou o perfil do cliente, aliás, todos cuidam, mas tem uns que cuidam mais, então nós vamos também cuidar mais do carro dos nossos clientes. Se liga no canal e se liga nas etapas da nossa instalação top no gás. Olha só a nossa Zafira como que está ficando com o cilindro embaixo, top demais, né? Quando a gente fala que o segredo está nos detalhes, é porque a gente tem um zelo pelo carro do cliente e a gente se preocupa com os mínimos detalhes, né? Como assim, Danilo, os mínimos detalhes, tá? Às vezes o fabricante manda o suporte e você tem que readequar. Por quê? Porque esse carro aqui, ó, tá vendo? Ele já tem o engate. Então muitas vezes você vai colocar um cilindro por baixo, tem que tirar o engate porque o engate não dá certo. Aí a gente dá um jeito, aloca, né? Faz todo um trabalho de reengenharia aqui para poder manter o padrão que já está no veículo com o engate e mais os cilindros, né? Detalhe aqui, galera, para vocês que acompanham o nosso canal, parece ser uma coisa simples, mas é um detalhe que faz a diferença e faz parte daquele capricho que nós damos nos carros dos nossos clientes. Olha só, encapamos as pontas dos parafusos, né? Olha só, uma mangueira, e aí eventualmente se ficar pegando em algum lugar, evita de danificar aqui a ponta do parafuso. Então é um cuidado, um zelo, uma coisa simples, mas a gente
É na simplicidade e nos detalhes que a gente vai mostrando como que deve ser feito um trabalho com qualidade. Top demais, né? Se você curtiu aí essa dica, olha só, cinta e mais uma de reforço no meio para manter aí os cilindros bem apoiados, com bastante segurança, né? Top demais! Esse é o nosso trabalho, galera, fazer o melhor para os nossos clientes. Se liga aí na nossa Zafira automática, top no gás, deixa seu like se você curtiu, compartilhe os nossos vídeos se você está vendo que o nosso trabalho é um trabalho sério, um trabalho dedicado, não é só vender kit e nem se promover, mas é um trabalho para mostrar que pode ser feito algo bem bacana no GNV com muita qualidade, ok? Tamo junto, se liga no canal. É isso aí, galera. Já iniciando os trabalhos aqui na nossa Zafira. Flex Power, top demais. Carro bem conservado, carro bonito. Olha só, a tubulação fixada ali ao fundo, né? E aqui a gente já colocando a válvula externa, posicionando ela num ponto bem bacana. Olha só, não atrapalha em nada aqui se for tirar a bobina, eventualmente se mexer em manutenção. Ficou numa posição legal, visibilidade bacana e o abastecimento aqui top demais, né? É isso aí. Você que acompanha o nosso canal, se liga aí na Zafira. A gente está dando aquele talento para deixar ela top no gás. Essa é uma Zafira que está bem conservada e merece um bom equipamento e uma boa instalação. Galera, para vocês que acompanham o nosso canal, toda vez que você, para você saber se um carro é reprovado ou não na inspeção, o teste que eles fazem é esse aqui, ó. Então eles colocam uma barra e olha só, o cilindro não pode passar desse ângulo entre o pneu e o para-choque traseiro. Tá vendo aqui, ó? Olha só como é que ficou, ó. Né? Show, né? Então esse é uma portaria do Inmetro que permite que se coloque cilindro por baixo do veículo, desde que ele não passe esse ângulo aqui, ó. Então, sempre quando você tiver dúvida, você mesmo pode colocar uma barra e ver se a altura permite para fazer adaptação por baixo. Ok? Alguns carros permitem, outros não. E fica a critério do cliente que tem um carro como a Zafira para colocar ou no porta-malas, perdendo o sétimo banquinho, ou por baixo, como está nesse projeto que nós estamos desenvolvendo aqui. É, meus amigos e minhas amigas, olha aí a nossa Zafira, top demais. Carro bacana, um carro com uma estrutura bem legal. E olha aí, olha só como é que já está o processo do nosso paciente bem adiantado, o kit bem instalado. Aquilo que a gente sempre diz nos nossos vídeos sobre um bom equipamento e uma boa instalação é o que vai fazer toda a diferença, né? Olha só o chicote mantendo um padrãozinho original, acompanhando aí toda a parte de chicotes originais do carro também, né? Bacana, né, galera? Quando o serviço é bem feito, é aquilo que a gente fala, não tem erro, né? Olha só, o layout ficou bem legal, né? Não atrapalha em nada a manutenção. Eventualmente, se o cliente precisar fazer uma substituição da junta aqui da tampa de válvula, ele pode só soltar aqui no suporte que a gente confeccionou, aloca aqui a flauta para trás e faz a sua manutenção normal. Embora o cliente é bem cuidadoso, já percebe aqui, ó, que é um carro que não tem vazamento, né? Mangueiras novas, ó. Essa mangueira costuma estufar. Para você que tem uma Zafira, sempre fica de olho nessa mangueira aqui, porque ela vai estufando, às vezes fica uma bitola assim, ó. Então, acompanha aí os nossos vídeos, né? Sempre tem uma dica para vocês que acompanham o nosso canal. Então é isso aí, galera. Daqui a pouquinho a gente vai abastecer ela. Lembrando que o cliente estava rodando com ela no etanol, e agora nós vamos colocar gasolina e vai ficar gasolina e gás, tá? Uma configuração bem bacana. A gente até prefere que o cliente use gasolina e montando já a parte de acabamento também. Deixa seu like se você está curtindo, se inscreva no canal, se liga no canal. Hoje chovendo aqui em Londrina, olha só. Bacana, né? Top demais. É isso aí, galera. Obrigado vocês que acompanham o nosso canal.
se inscreva no canal. Se você está de passagem pelo canal e você ainda não é inscrito, se inscreva, aperta o sininho para você receber as notificações que tem no canal, ok? Porque você tem que certificar que o carro ficou bacana, pegar direitinho no outro dia, né? Se você fizer tudo isso, ainda corre o risco ainda de alguma coisinha, imagina se você... Essa questão da gasolina e gás, essa combinação, né? O etanol eu acho um pouco corrosivo e o gás é um pouco seco, então eu vejo que gasolina... Porém, parece ser um carro simples, mas não é tão simples para se colocar GNV e exige um bom equipamento para dar um bom acerto. Só por Deus, tem gente que não pode colocar GNV mesmo, porque é tão negativo que acha que as coisas dão errado para a pessoa, sabe? Depois ela sai falando mal ainda do gás. Mas as pessoas de bem...